O Grupo LGN tem como empreendimentos o Via Shopping Barreiro e o Via Brasil Pampulha. Como proprietários e administradores, entendemos nossas responsabilidades com os clientes, com nossos funcionários e com as comunidades onde atuamos. Neste momento de reabertura, seguimos todas as medidas de segurança e adaptamos nossos ambientes para te receber. Nas entradas dos empreendimentos, teremos medição de temperatura, além de controle de quantidade máxima de clientes nas áreas comuns e no interior das lojas. Dentro deles, todos deverão fazer o uso obrigatório de máscaras. Criamos diversos pontos que disponibilizam álcool em gel para todos os frequentadores. E fazemos a higienização de todo o shopping com equipamento e produtos licenciados pela Anvisa e que são efetivos no combate ao novo coronavírus. Investimos também em lâmpadas germicidas ultravioletas na higienização dos corrimãos das escadas rolantes, além de uma campanha de conscientização sobre as medidas de proteção e prevenção, que foi instalada em diversos pontos dos malls. Temos barreiras de acrílico nos pontos de atendimento e sinalização nos pisos, demonstrando a distância mínima de segurança entre as pessoas. Para isto, também limitamos a quantidade de pessoas dentro dos elevadores e desativamos os bebedouros. Nas escadas rolantes, a distância deverá ser de uma pessoa a cada 3 degraus. Neste primeiro momento, nossas operações de lazer permanecem fechadas e a praça de alimentação funciona apenas para delivery e retirada de produto. Para acessar os estacionamentos, os clientes não precisam apertar o botão da cancela para receber o cartão. Basta aproximar a mão e o cartão sairá automaticamente. É assim, com o horário de funcionamento reduzido, intensificação da rotina de limpeza e higienização dos nossos empreendimentos e com uma equipe treinada para este momento, que nos dedicamos para te receber como você merece, protegido e com segurança. O Grupo LGN estará sempre ao seu lado para ajudar no combate ao novo coronavírus. Novos momentos, novos cuidados. Protocolo validado pelo Hospital da Baleia.